purple. Estive numa casa em Cáquia que deve ser de um suposto grupo cujo nome já não me lembro. E também estive em coma durante esse tempo todo. A sério? Ok, Ray, vamos embora. Beijinhos também para a chase. E obrigada. Onaya Wanuba. Bumis Pazoy. Yaba! Arpanoi! Siba! Uau! Alguém está a sentir mal! Há uma rapariga que está a sentir-se mal. Hey, Moose Peachy. Thank you. Onde é que eu estou? Quem são vocês? Somos os Wiccans. Eu chamo-me Gabriel. E esta é Melissa, a raça amiga quem te salvou. Esta é a Aurora, a nossa líder. Esta é a Bella. Esta é a Lua. Este é o meu melhor amigo, Bernardo. Gibbs? Kaloshos. Krez Frong Borb. Kuzip! Gibbs! Brov Duh! Chwaby Turinga Jay! Kelvin! Sup, Davey? Gibbs! E como te chamas, menina? Bem. Hã? Ou seja, não tens nome? É isso? Não. Menina, vais ter casa. Oh yeah, animates. Ok, obrigada. Oh, Leva! Yanawa! Watuni! Substitol!
Bernardo, só ouviste dizer que aconteceu uma revolta em Cáquia após a morte de um dos membros dos patrícios? Não, mas que caos. E eles ainda acham que a culpa foi nossa, os melanos. Ai, que disparate. É possível que uma pessoa ou outra tenham assassinado a menina, mas o povo todo não. E ainda não se conhece o autor disso? É por isso que deviam achar provas. Exato. Yafana? Serapi. Weaver. Ina Tripna Vimpa Shuna Larkim Exanoizat Lasusa Mushka Narabu Bafa Mushka Osbuk Emka Narabu Wambavoy Yambalala Bombzoy Dimpish Huh? Wash ahoy? Ayuya! Iwana fish! Wixinia! Zerkuni Swarspa! Batanari! Tariq! Michi Parsifei! Robin Ibao! Então, vamos conversar um bocadinho. Que é isto? Dobe Leroy. Eu sou de... Oh, meu Deus! És amiga da minha mãe. Quem é a tua mãe? Eu sou o filho da Emer. Não te lembras de mim? Oh! Estou a lembrar de ti! Gabriel! Fredache, eh? Dobe. Dobe Leroy. Nepi Yekid Shivs, eh? Bem, eu vou contar-te o que realmente aconteceu durante esses meses todos. Consegui enganar aquela A, que é membro dos Patrícios, e ela está viva, só que está internada como se fosse eu. Também vesti as roupas dela. Havia um cubo que transportava de um lado para o outro do continente. E depois fui para o farol da Floresta Surde. Onde estava presente a Gunner. Quando me transportei de novo, encontrei uma carrinha de roupas. O condutor estava ao lado da porta direita do veículo. Eu saltei logo, sem ele dar por conta. Depois de chegar à floresta onde vivem Ray e Saz, saí de caminhão. Olá, sem mais provas acerca do caso Calamidade. Então, quais são? Achei a ideia. Eu e o meu grupo pensámos arranjar-lhe um CI falso para ser protegida e deixá-la em casa do Ian de Faca. Aparentemente, simulou a morte de um dos membros dos Patrícios. Então, irei interrogá-la à tarde. Ok, obrigada. Adeus. Adeus. Então, onde estás, seu cabrão? Sei que me tiraste todos os meus bens, mas não me tires esse emprego que me é muito importante. Anda cá, estou às tuas. Olá, amigo.
Só Alfredo, vou-te fazer algumas perguntas sobre o dia da calamidade e o seu refúgio. Boa tarde, sim, sou a D. Sabendo que estavas com a tua amiga C na Feira do Oculto, minutos antes de seres raptado, ainda estavas a espreitar as peças ou estavas a fazer outra coisa? Eu estava a ver os artigos que estavam à venda e a C estava a comunicar com um comerciante. Tenho acabado de comprar um livro chamado Pentagrama que relatava uns feitiços para iniciantes como eu. E sentiste e ou reparaste em algo ao teu redor ou não? Se sim, como? Não senti, nem reparei em nada antes de levar um murro de alguém e não percebi quem fez isso e ainda não sei. Contudo, no dia antes do incidente, tive um devaneio que me indicava que iria ser raptada e ficar em coma por algum tempo. E foi o que aconteceu. Nem sei se esforçou para me salvar. Ok. Sabes de alguma coisa da Mera? O quê? Eu não ouvi falar disso. O que é que realmente aconteceu? A Emer foi capturada por um grupo desconhecido no mesmo dia que tu, só que de manhã. Nessa altura da manhã, onde estavas? Estava a desenhar e a ouvir uma série. Obrigado por as suas respostas, D. De nada. Yachimboo! Bom dia, linda caca! Oh, Discova.